you yeah. amigos, boa noite, sejam bem-vindos, sejam muito bem-vindos a mais um Danicast. Hoje o programa de número 27, um programa muito especial. Como o nosso convidado diz, Prata da Casa, hoje nós temos um Prata da Casa aqui. Nosso programa tem buscado pessoas de altíssima performance, pessoas que alcançaram sucesso em toda a nossa região metropolitana, em todo o nosso estado. E é uma honra trazer alguém aqui de Pauline, alguém aqui da nossa cidade que influencia e também é, inspira muitos jovens, muitas crianças, muitos adultos, muitas pessoas. E está conosco aqui então um pai de família, um grande empresário, ex-atleta de futebol profissional, também mentor de carreira de atletas, o nosso amigo e estimado paulinense Ataliba. Obrigado, amigo, por ter aceito o convite, estar aqui comigo, com o Dani Cash. Muita gratidão, viu, Ataliba? Dani, que alegria, né? Satisfação tá podendo partilhar, eu falo, né? A nossa história, poder contar um pouquinho daquilo que a gente já fez e continua fazendo, né? E a gente fica feliz nesse novo projeto aí, já no 27, né, 27. Dani? A gente conversando aí nos bastidores. Alegria também de ver um paulinense, né? Sendo ousado naquilo que tem de conhecimento, tem de dom e talento e multiplicando, né? Que eu acho que isso que é o mais importante. A gente tá aqui para Poder compartilhar um pouquinho da nossa história, daquilo que a nossa vida tem sido aí nesse tempo. Obrigado, viu? Eu sou muito grato ter aceito por estar aqui com a gente, por dar essa palavra de inspiração. Eu sei que você também fez bastante entrevista durante a pandemia, também tem um estúdio de podcast lá no, no, no seu espaço, nós vamos falar um pouco mais dele depois. Não é fácil não, né, Tareb? Tá as pessoas pensam que é fácil os bastidores, não é não, né? Nossa, eu fiz esse projeto, né? Até na. Na época da pandemia mesmo, durante, né? Nasceu um projeto aí, paz de atletas, que eu, infelizmente, não consegui dar continuidade por vários fatores, mas a gente tem um plano B aí, tá nascendo um projeto novo, um podcast também do at Então a gente, bola. alegria poder continuar partilhando, né, Dano? É um tema muito, principalmente nos dias de hoje, um tema família, sonho de ser atleta de futebol profissional. Qual o preço que está sendo pago para que isso aconteça? Meu que Deus. hoje é muito perigoso, né? Uhum. Tem essa, essa, nós temos essa preocupação é, tremenda, né, enfim, em nós, porque a gente acredita que esse processo pode ser um processo que leva ao divertimento, com responsabilidade, né, fazendo o garoto sonhar. Sim. Mas o importante que a gente fala é que é sempre o garoto que está sonhando, né? Como pai, eu sou pai de atleta uhum. e de atleta também. Tem uma, que uma garota que joga futebol. Tá atrás do sonho também, então a gente sabe dessa importância, desse suporte, né? Ser esse, esse suporte necessário para essas crianças que sonham. Que legal. Então, antes de nós falamos da sua carreira, tanto profissional como atleta, e também a sua carreira como um grande empresário, como empresário paulinense, vamos falar aí de quem é o Ataliba, o filho da dona Nadir, do seu João. Quem é o Ataliba? Cara, essa é a melhor parte, né? Que Meus legal. irmãos aí, acho que estão assistindo. É, é a base de tudo, né, Dan? Hum. Eu entrei aqui e todo mundo falando dos meus pais. Isso é uma alegria, né? Que Porque as pessoas falam assim, quando eu vou a algum lugar, quem quer é seu ídolo, né? Uhum. Eu falo, meu ídolo é meu pai e minha mãe. Legal demais. Me entregaram tudo que tinha, né? Uhum. Porque hoje a gente corre atrás de tantas coisas e tantos bens materiais palpáveis, mas só que eles entregaram aquilo que eles me tinham de melhor, né? Que foi o amor, né? Ensinou valores, me ensinou que valores são inegociáveis, né? Que e princípios si são inegociáveis e quando eu, eu onde eu vou né eu cheguei aqui o pessoal falando do meu irmão né do Marcos né e falando da minha família da dona Nadir do seu João falando da minha irmã Luísa do meu irmão todo mundo conhece ele como Tratão. trator tratorzão cara sensacional então isso que fez toda a diferença para minha trajetória uhum. né foram eles que fizeram entender que aquele processo de ser atleta de futebol profissional eu poderia aproveitá-lo ele no máximo de uma maneira positiva né uhum. isso que eu fiz né? E, e, e o mais engraçado de uma carreira de atleta, ela tem tempo para começar, uhum. mais ou menos tempo para começar, e tem mais ou menos tempo para terminar. E ela segue, né? Hoje eu, com 43 anos, agora em maio completa 10 anos que eu parei de jogar futebol profissional, já, tá que, que parei atividade. Então aí que você fica são os legados, né? Que meu pai e minha mãe deixou que durante a carreira eu vivi, e o pós-carreira, graças a Deus, estou. Tô... Dando continuidade, porque quando eu olho para trás, né, eu, eu falando, pô, meu pai vai completar 80 anos esse ano, minha mãe uhum. 75 anos, então eu olho para aqueles dois lá, tive com eles ontem, né, até eles passarem em <laughs> casa, para ver meu, minhas filhas que estão na vida e já estão vivendo outras realidades também. Aí a gente se encontra e vê que cada passo que eles deram lá atrás valeu a pena para formar a família com quatro irmãos e hoje eu sendo uhum. pai de família também. O que você está falando é muito verdade, porque eu conheci o, o trator antes de você. Primeira, o primeiro filho da Dona Nadir Sim. e do seu João conheci foi o trator. Cara, um cara excepcional, um cara trabalhador. Ele foi meu professor no Gol de Placa. Muito orgulho dele e depois eu conheci você né um cara excepcional também e Sim. por fim eu conheci a Noeli ele trabalhou comigo Sim. É, por quatro anos eu vi o caráter dela então realmente o que você está falando só não conheço o, o Marquinhos. Marquinhos. Não, não conheço profundamente Esse é o fenômeno da é família. família ele não? é um fenômeno poxa vida então deve ser um cara um cara fantástico hein? Ele é demais moleque mas aí você vê o quanto que eles carregam então os valores do seu pai da de sua mãe porque todos são assim cara todos são Conhecida, uma família conhecida do seu pai, deixou realmente nos filhos um legado e que legal que você honra isso, que você honra o pai e mãe. É, eu tenho certeza que você colhe também isso nos seus filhos. Corra, todos os dias, Dan. essa é a maior realidade nossa, né? Eu, assim, eu até eu me emociono quando eu falo do meu pai, assim, né? Porque foi um cara que saiu do nada, uhum. né, cara? Veio. Cara fazendo turno, dono de banca de jornal, mas que ensinou tudo para mim. Uhum. E eu sei que não foi só para mim, né? Eu olho para meus irmãos, assim, eles constituindo família, uhum. nas ações, né? Na coerência das ações. Porque é diferente perfeição, né, Dani? As pessoas pensam que, pô, não é perfeito. Não, você constrói um caminho que tenta ser coerente. Porque uhum. perfeito é um só. Né? Então não tem perfeição nenhuma. Tem um, um entendimento né, de uma família que tinha uma base muito forte, uma. Era bem sólido, firmada no seu na Dona Nadir. Uhum. Que a partir daquele ponto, todos entenderam que era importante ver. Eu falo assim, se nós dessemos errados, nós tínhamos que apanhar. apanhar. apanhar porque, porque eles prepararam tudo para que desse. Prepararam tudo e aquilo que eu lembro, né? Com um bife, com... Um... É. Às vezes salsicha para comer, um arroz, feijão, um ovo. Aquela vida simples, mas nós sempre unidos. Eu lembro... Assim, a memória que eu tenho do meu pai é absurda. Ele sentar em momentos difíceis na mesa com a gente uhum. e, e partilhar. Ó, hoje a gente vai viver isso, a gente só pode comer isso, né? E eu, isso, isso eu faço com meus filhos, né? Uhum. E eles entenderam os valores, né? Exatamente. Mesmo... É importante eu ter, às vezes, um celular. Se eu for usar ele, é importante. Se não uhum. for pra... Só fora pra ter, disso, só, só pra ter ele... Né? É, é uma coisa que vai passar. Já teve... Uhum iPhone, Android, 1, 7, é a não sei o que, que o meu que pai. É absurdo, absurdo, né? Então, um esse, na isso, gente, isso que meu pai né? me trouxe, né? Na verdade, de ver ele deu de presente meus, meus pais. Isso, na, né? na luta do eu, dia a dia isso, deles. E isso eu fez faço com, com que meus eu filhos, me tornasse né? quem eles eles eu sou. Quando eu parei de jogar, eu falava assim: É importante eu ter, às vezes, um seu. Eu orava a Deus e falava assim, Deus, eu quero que. Meu pai veja o que eu me tornei fora disso durante o futebol é muito né passar. é um sonho até, até dele e... também acredito uhum. dos meus né Que um, viveram um todo o processo de luta né? para é ser atleta um... mas Isso só que, que meu pai eu queria é ver partilho, que eu, nesse né? processo ele, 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 ele é, é legal, legal. ele terminou e tinha dia dia, dia. uma sequência ah, então eu louvo muito a Deus porque ele com 80 anos ele consegue ver os filhos dos seus filhos né é uma honra de um homem ver os filhos dos seus filhos e ele tocando nisso e a nossa família durante futebol ele também, graças ele a Deus, viu, Deus né? eles Dois lá atrás, né? entenderam agora. que o processo bem vivido deles e uhum. respingar nos quatro filhos uhum. que eles formaram ali criaram. Uhum. Né? Muito bom. Essa questão que você falou é, é tremenda, a questão de você querer que seu pai é, enxergasse quem você se tornou pós futebol tanto na vida profissional como também no caráter, né? A gente vê que talvez tem pais que vê o filho ganhando milhões ficou milionário não depende mais de nada mas perdeu a ética o caráter os valores não liga mais pro pai vai embora ou também aqueles que se arrebentaram no meio do caminho né nem nem o caráter nem vida financeira tão arrebentado que bom então que seu pai viu isso e, e você consegue enxergar isso como uma dádiva de Deus acho Total. muito bonito isso não é, é a melhor parte né? porque uhum. hoje eu lido com isso né dentro de realidades concretas sobre aquilo que é, se tornou o futebol hoje né realmente é um business e assim as pessoas levam para o lado positivo, levam para o lado negativo. Tá. É um negócio que tem uma rentabilidade mesmo, né, do futebol. Você falar de alto rendimento e até com garotos que esquece do processo, uhum. né? Esquece do caminho que precisa ser vivido para alcançar essa realidade. E quando esquece do processo é muito fácil ter e muito fácil perder, Entendi. né? Então se você entende que nesse processo é é necessário, é preciso viver algumas etapas a partir delas que vai te sustentar durante muito tempo, isso faz diferença, né? Uhum. Mas hoje, infelizmente, né? É, acontece muito. O sonho muitas vezes é mais do, do pai, né? Do que do, do garoto. Entendi. Que é uma, existe uma pressão enorme que não existia lá no uhum. tempo que eu jogava. Lógico hoje que hoje é ciclo maior. você se sente maior, os ciclos são diferentes, né? geração são diferentes. A tecnologia tá aqui tem as... muita coisa e é. a gente quer brigar a tecnologia tá aqui só tem que usá-la para o lado positivo uhum. e hoje então o garoto tem mais opção ele é mais exposto Entendi. ele é mais valorizado porque o mercado também entendeu que esse mercado é um mercado interessante né então uhum. se você não toma um cuidado na, do papel né e eu a minha referência é meu pai né o papel que meu pai teve durante minha mãe né o, o, o trator também foi um cara Sensacional assim no período da, da minha formação como atleta. que Ele uhum. que me acompanhava, Legal. então foi um irmãozão meio que pai ali também que me ajudou a entender muitas coisas. Então, essa gratidão que eu tenho é eterna. E, e eu sei que eu me tornei porque é repetitivo, uhum. mas é o de fato a, a, a verdade sobre essa realidade de, de daquilo que o. A Taliba se, se, se tornou, né? Taliba, você diz do processo, que muita Sim. gente não está respeitando o processo. Fala para mim como que foi o seu processo, como foi o seu início no futebol, como que foi tudo, o que, que talvez os atletas que estão tendo, te os jovens, podem tirar de ensinamento de todo o seu, do seu, do seu processo até chegar no profissional aí. Cara, desde sete anos eu me vejo como jogador de futebol, né? Eu me via, Você né? se via na cabeça? É, isso sem entender nada, porque Caramba. o nosso, meu mundo na época era é diferente, né? Era ponte, Guarani, aí um pouquinho em Sonho Alto era lá São Paulo. Não ficava vendo... Pô, é... os cabos, Champions, aqui, Champions League. Você entra no vestiário com os caras juntos, né? Então hoje tem uma realidade diferente. Então a minha paixão era jogar futebol, né? Eu comecei ali com o seu Lado, o seu Idebrando, né, cara? batendo nas portas das ruas para pedir moedinha para eu foguete Wellington foguete um grande abraço um amigão também a gente saiu nas ruas pedindo dinheiro para comprar o primeiro uniforme do time sete anos de idade batendo nas portas tomando... Caramba. não nego falando que nós tava doido até então a gente <laughs> conseguir comprar o primeiro uniforme jogava na Cinter... antiga intermete ali então foi um sonho, foi um começo bem legal. E aí depois que começou a chegar as escolinhas de futebol, né? Uhum. A chuteira de ouro do Geraldo, do Edivaldo. Aí depois logo o Wagner já começou a assumir também aqui. O Wagner, meu parceiro, foi até meu professor. Tá aí no Brasil de novo. Ah, ele tá aí no Brasil? Tá ah, no Brasil. Grande abraço pro Gol de placa começou, né? E isso, mas só que eu, a minhas coisas foi muito rápida, uhum. As coisas aconteceram muito rápido. Eu com 10, para 11 anos já tava na ponte... Com 17 anos eu já estava na equipe profissional. Então eu passei por todas as categorias de, de base né, da Ponte Preta. Mas daquela luta, né, Dan? Saindo de Paulina às 5 horas da manhã, pegando ônibus, andando da maternidade lá até o Moisés nossa. do Carelli. Chamba. Eu falo, meus filhos... Eu falei, é... Já, voltava, passou, já voltava. passou com eles de carro para eles irem à é, distância? É, já passei. Eles falam, nossa, mas é longe. Eu falei, é longe, eu sei que é longe, mas nem via. Para mim era perto demais que eu eu queria jogar futebol Entendi. então assim esse processo que eu vivi da minha da, da, da minha infância né da adolescência para ser atleta foi muito foi muito boa cheio de uhum. lutas que é normal uhum. não só para mim para todos aqueles que se tornam atleta que às vezes só olha lá o final né parece que é muito simples né a gente fala em número em dinheiro muito rápido né tudo é número uhum. e dinheiro mas ele tem uma história, né? O cara que chegou no nível Sim. que chega esses caras. Tem uma história. É, tem uma história. E a minha história foi parecida com a deles de luta, uhum. atrás de oportunidades, sonhando muito. Meu sonho era dar uma máquina de lavar para minha mãe. Caramba. Quando, quando eu, eu cheguei de profissional, a máquina de lavar era muito barata já. <laughs> Mas eu odeio que eu falei para ela que eu ia dar, né? Porque eu vi ela na luta no tanque. Uhum. Então, o futebol me proporcionou muitas coisas, sabe? E. e o mais belo do futebol que eu, eu as pessoas falam né ele me formou em tudo né uhum. como ser humano aquela aquele gramado aquela coisinha branca redonda Donda. ela me formou em tudo ali que eu encontrei a minha esposa que ali que eu encontrei valores eh, importantes que eu poderia ser coerente nesse processo né uhum. de ser justo né de ser leal naquilo que eu disputava então é, é essa essa relação com o futebol desde a infância ela foi dura porque é dura para quem sonha não é fácil para ninguém uhum. só que ela foi um período feliz né e alegre de realizar cada dia um dar um passo e, e chegar no objetivo se tornar atleta profissional né pô primeiro jogo no José Lucarelli então, seu pai foi forçou meu pai era a família tava tudo em peso, né aquela expectativa a alegria de estar tá, e eu, eu subi no período da Ponte Preta que foi em 97 ela vinha muito mal e depois foi anos de coisas boas, né? Primeiro ano que eu subi profissional, a gente já subiu para a série A do Brasileiro. Então fui vivendo coisas Abençoado, e. A família... aboado, foi indo rápido, sim. Não, 17 anos já estava no profissional. Até o secretário Alexandre fazia parte do, também com a gente. É então a gente sonhou junto. e... e a, cara, essa profissão, ela eu falo assim, nos, eu, agora eu tem outros, né? Uhum. Eu falei, esse jogar futebol é bom demais. Porque nós estamos falando de um país. Que uma criança às vezes ela nem quer bola, uhum. o pai põe uma bola para ela. Né? Ela nem quer. Ela né? não quer, mas o cara põe uma bola para ela. Milhões de crianças querendo jogar futebol e você, no meio dessa multidão, ter o privilégio né, de se tornar atleta. Então, eu nunca esqueci de onde eu vim, tanto que eu voltei tá. para minha cidade. Uhum. Tanto que, depois a gente vai falar, mas meu empreendimento na cidade é um lugar que eu ia no canavial, no bairro que eu fui criado. Então assim tem toda uma história de, de valores e princípios. Isso que foi embasado. Mesmo jovem, eu tinha essa consciência uhum. de que aquilo que eu estava fazendo realmente era um privilégio, uhum. porque eu estava aqui em Paulina e Paulina tinha tantos meninos de talentos, melhores do que eu, muito melhores que eu, mas só que às vezes eu com certeza paguei o, o preço de, de se tornar atleta, né? De sair numa sexta-feira e eu dormi para poder jogar. Na época tinha muito aquelas gincanas de férias. Aí você tava todo, lá. Todo, todo, todo mundo, mundo quietinho, tá todo mundo se divertindo em Paulínia. Então, tem algumas realidades que eu vivi, Sim, porque eu paguei o preço claro, para se tem tornar dúvida. atleta. né então... Tenha dúvida. É, quando você vai falando assim, eu vou conectando com muita história minha na política, sabe? É, tem tudo, cara. Se você não tem os seus valores, que você começou defendendo aqui, e é isso que eu vejo que você passa para os seus alunos... Hum. Tudo ou pode ser bênção para sua vida ou pode ser maldição. Por exemplo, futebol pode ser que para alguém, entrar no profissional, jogar fora do país, isso seja uma desgraça para a vida pessoal da pessoa. Depende como que você... Ah. Aí eu achei bonito quando você falou, foi a mesma coisa comigo na política. Sim. Eu já vi a política destruir pessoas, arrebentarem com pessoas. Sim. Mas eu mais ou menos que nem você, assim, eu casei, conheci minha esposa, tive minha filha... É... Fiz outra faculdade. Então a política, cara, me abençoou. Eu consegui usar o bem da política. Estou fazendo podcast. Hoje eu consigo me comunicar melhor por causa da política. Então eu, eu sou grato também. Eu vejo que você é, é, devota tudo ao futebol. E, e, entende que o futebol foi importante. Pelo seu business também. pelo seu O futebol te tornou empresário também. Eu acho que é legal isso. Outra coisa que eu observei em você também, que você tem bastante, isso diferencia a gente de muitas pessoas, é uma visão. Você se via, né? Fechava a mente assim, se via atleta, você lá no canavial e se via ali, envia um, um, um empreendimento ali. Cara, isso é muito poderoso. Demais. Isso é muito poderoso ter essa visão positiva do futuro, de acreditar Sim. que as coisas podem ser melhor. Eu peguei esses códigos seus aí, achei bacana pra caramba. É, e Dan, então, nós estamos numa realidade de, do verbo vamos falar de esperança sem esperar sentado, né? Esperança é do verbo esperançar. Esperança. Que você agir, Legal. né? Sair do lugar. Fazer. E, tipo assim, porque tem. Tá difícil para mim, tá difícil para você, tá difícil para eles, eles estão na luta, estão no caminho. Mas só que, pô, não é todo dia que dá certo. Uhum. Pô, durante a pandemia, meu empreendimento fechou. Uhum. É 0%. E aí, o que, que vai fazer? Aí, não sou. Não gosto muito disso, tive que começar a usar isso. Não fazer só o que gosta, é, tem que fazer não, o que é preciso, o que é né? É preciso, chegou uma hora que. Mas aí também é aquilo que você falou. Houve uma descoberta naquilo que eu poderia entregar. Uhum. Né? Seu conhecimento na política, o meu conhecimento através do esporte, que te traz pessoas que faz você viver um pouco fora da, da casinha daquilo que é só futebol. Uhum. Né? Se a gente oh, eu tô falando contigo, a gente tem uma amizade. Você tem outras visões, né? Sim. E aí, lógico que eu tenho expertise. Aquilo que é da modalidade chamada futebol. Porque é. eu... Pô, aquilo que eu te falei. Desde sete anos eu vivo essa experiência. Uhum. Né? Então, eu, eu fui atleta profissional durante 16 anos. Né? Então, desde sete anos eu saí de casa para jogar futebol. Uhum. Fui parar com 33 anos. Tá. Né? Profissional desde 17 anos. Então foi assim, foi um caminho, um caminho construído. Só que ela não para. Como que você vai falar para um cara com 33 anos cheio de saúde, e vigor, então, que a vida acabou? Oh, eu tô com né? 35, você já, já tinha aposentado, então no caso? <laughs> Sim. Então assim, hora a senhora que você cabeça tá Descobrindo boa. as coisas, né? E, e aí eu fui entrando pro ramo de cuidar de carreira de atleta. Sim. Aí eu trabalhava numa empresa muito séria, mas eu, no meu desejo eu queria ter uma deixar um legado. Tipo assim, porque é muito mais simples se você falar. É na questão financeira, é melhor eu pegar um atleta e só cuidar dele, colocar no clube, Entendi. negociar, transitar, que esse retorno é muito mais fácil, né? Mas dentro de mim isso não era suficiente. Falei, cara, é eu só preciso missão, fazer né? algo. E é isso mesmo. Você falou agora, você o meu propósito qual é? Falei, pô, eu poderia Formar ficar sentado em casa e, pô, uhum. vamos viajar, beleza? Faço um negocinho aqui. E era uhum. uma vida simples que eu não ia mexer em nada. Uhum. Né? Eu ia ficar tranquilinho, não ia ter problema. Mas só que dentro de mim isso aí não, não não, não cabe para mim, entendeu? Eu falei, cara, eu preciso de mais. Aí que foi nascendo o projeto. Aquilo que eu fui vendo, eu falei... E eu, eu joguei no Irã, né, Dan? Uhum. Eu morei no Irã. Aí eu, eu via como que eram as relações lá, as regras, como funcionava nesse país. né e, e ali eu comecei a entender. Eu falei, cara, se eu pegar naquilo que eu tenho de valores e princípios, eu também posso formar uma pessoa uhum. com princípios, com valores. Aquilo que meu pai me entregou, eu posso... Exato a pessoa que entrar dentro do meu empreendimento com a história que eu tenho uhum. com a verdade que eu tenho não com a perfeição Sim. né então eu, eu consigo né, entregar algo para esse garoto para essa família Sim. que ela possa entender que é possível viver de Sim. maneira diferente mesmo Legal. dentro de um sistema uhum. é isso que eu pus na minha cabeça espera aí eu cheguei até aqui é todo dia que você decide isso lógico que não não eu sou uhum. ser humano tem claro. hora que eu quero pô quero apelar quero falar vou desistir desse caminho que está muito longo e muito difícil, mas só que dentro de mim, aquilo que eu te falei, a essência que eu tenho Sim. lá atrás, de ter uma base daquilo que eu vivi, daquilo que fizeram comigo uhum. que eu não gostei. Entendi. Falei, pô, tem como eu Legal. mudar esse cenário Legal. e no caminho ir aprendendo. Show. Como entregar isso aí? Né? Como que eu posso entregar para um garoto de 7, 8 anos? Uhum. Pô, tem garotos que 9 anos já estão em clube de futebol. Caramba. 10 anos já assina contrato hoje virou uma loucura mas como que eu posso né, ajudá-lo a entender que esse Entendi. processo tem que continuar se divertindo mesmo sendo o sistema dessa maneira que uhum. não era no nosso uhum. no, quando era nós que jogavam só que oh, qual o caminho que você pode seguir para que você Sim. isso não interfira Pô, hoje é a parte emocional Pô, você, tanto você que se tornar alguém que se você tivesse no meio do caminho assim curtar o seu caminho é, para você é isso alguém que você não teve é isso você mesmo. teve que aprender ou apanhando ou vendo Sim. os outros apanhar né é, a gente só é. tem essas duas formas de aprender então por isso que foi aí que você tornou um mentor e você Sim. essa palavra cai muito bem para você porque o que é um mentor Sim. o mentor é aquele que teve sucesso Sim. numa área da vida e ele ensina esse sucesso para outras pessoas você foi profissional jogou em vários clubes foi para outros países tem tem é, é, outras culturas e você trazer para cá Cara, quem hoje é mentorado por você deve ter bastante atletas, Sim. alunos, né? Cara, hoje tem um, um grande, um grande mentor, um grande professor, um grande mestre. E, mas essa essa transição foi quando você decidiu parar? Aí você pensou ou você já ia como jogador você já pensava que você ia fazer depois? Você, já, você já ia planejando? Como que foi isso? Eu teve uma época que foi muito difícil eu sair é, porque a carreira não é só de glória, né? Eu joguei no Atlético Mineiro, era tudo que eu queria, chegar num clube de ponta, uhum. me preparei, tinha voltado do Japão, fui jogar no esporte, joguei no Curitiba, joguei no Libertadores, falei, agora eu vou, vou alcançar o objetivo, e fui, melhor contrato da minha vida, pô, fui pro Atlético Mineiro, pô, tudo aquilo, puta, cheguei, e foi um momento difícil, que o Atlético foi um ano que caiu, em 2005, cara, e, e às vezes em São Paulo a gente não tem noção que é torcedor do Atlético. É, né? Só se acompanhar isso aí. É, é coisa de louca, coisa mais. Tanto que eu torço pro Atlético. Eu não, não tenho pegaram, raiva nenhuma. Pegaram, do pegaram, pegaram no pé tá, do assim, gaúcho. Eu gosto de torço o Atlético. Eu, eu gosto dos times onde eu passei, é, né? Porque você, às é, vezes... hoje tá. Sim. Eu gosto dos times onde eu passei, mesmo ter sofrido, eu sofrido. o Atlético ter passado um você vê, aquele ano. Meu treinador foi o Tite, que é treinador da Seleção Brasileira. Olha só. Ele fala, ele deu até tá uma entrevista e falou: pô, eu queria voltar pro Atlético primeiro porque eu me senti aquele. Eu fracassei naquele período, né? Uhum. Então foi um tempo difícil, né? Mas ali eu comecei a entender algumas coisas. Quem eu era, opa. Porque uhum. do 7 até os 26 anos, só foi... é só o degrau. Eu olhava só pra cima. Entendi. Nunca olhava pra baixo. Aí quando eu tomei aquela pancada de ser afastado, time mal, tendo que entrar, né? Uhum. Juridicamente, empresa, né? tudo uhum. certo, organizar, tudo isso aí. Foi muito difícil. E ali eu comecei a passar uns períodos de dificuldade. Uhum. Aí eu fui pro Botafogo do Rio, devo um problema no coração, mas aí eu realizei um sonho de ser campeão carioca, pô, pô Maracanã, toda aquela realidade. Aí eu fui pro CRB. Que aí aquele ano não consegui muito clube, eu acabei de chegar ali lá na Alagoas. Só que o CRB hoje é organizado. Uhum. Pô, pô, tem um centro de treinamento. Antigamente era. Os caras estavam se formando ainda. Foi um período que eu comecei a entender. Eu, com 28 anos de idade, eu. eu tinha o treinador Alexandre Barroso que era de Minas. A gente conversava muito e eu administrava meio grupo para ele sendo capitão. E ele me ensinava como que eram os processos, logística, né, onde você vai ficar no hotel, como tem que ser. E eu gostava de aprender esquema de jogo, já meio que estudando. E ali eu cuidava de, assim, o que eu faço hoje. Entendi. O cara chegava, o como que faz pra comprar uma passagem, hum. pra mulher vir. Então foi bom você ter ido lá ter. Não, foi bom. Aí Porque foi ali li... ou foi o seu aprendizado. É, é isso mesmo. Depois, na hora, durante, você não, você não é, entende, né? olha só. Tipo, durante... Mas é a sua mentalidade. É. Você é outro que não tem essa mentalidade Sim. e murmura. É isso mesmo. Foi ali que te preparou pra você. que, Pô, é é que eu onde... sou hoje, total. Porque aí com 28 anos eu lidava com situações assim. E os moleques, bom de bola, cara. Eu falei, não, rapaz, vocês jogam mais do que eu, mas eles gostavam <laughs> de uma canjibrina nada. <laughs> gostavam de uma festa, tudo. Aí eu falava, ó, oh, eu vou vencer mais que vocês, eu sou pior que vocês. Mas eu vou vencer mais que vocês por causa da minha cabeça. Eu tô aqui, uhum. eu quero jogar aqui um período, eu já quero ir embora, meu. Quero ir uhum. fazer minha vida de novo, porque minha carreira eu tenho mais uns. Uhum. Eu sabia, eu falei, eu tenho mais uns cinco anos aí, porque não era igual hoje. Uhum. Né? E se você tá num nível legal, você aguenta, né, Dan? Mas eu comecei a sair de times grandes. Que aí uhum. tem estrutura, fisioterapia, fisiologista. Entendi. Pra ir pra time menor, que aí você já sofre um sofre pouquinho. Mais. Pô, pra recuperar de um jogo, alimentação, descanso, logística de viagem uhum. longa. Você vai perdendo um ano, né? Uhum. E você vai caindo. Mas ali eu comecei a entender qual é o processo que eu que uhum. quero me tornar. E quando aí eu voltei pro Japão, não consegui ficar no Japão mais de um ano. Fiquei mais um ano em 2008. Aí eu comecei a pegar nos times daqui. Aí eu falei, ah, não quero mais. Aí eu comecei a estudar. Aí apareceu na época aqui o Paulinha, que, uhum. né? Do, do pessoal, tinha o time do Paulinha na época. Eu vim já pensando em parar de jogar. Uhum. Aí eu falei, pô, vou estudar. E era meio período treino, então já, foi, tô em casa, tô 15 anos fora, né, cara? Perto da, da família, meus filhos, levando a escola, vivendo aquelas coisas gostosas do dia a dia. Olha só. Festa de aniversário, sabe? Assim, coisa que foi Tem podado aí. de viver. E ali eu comecei Entender, Aí tive uma proposta para jogar no Irã. O cara veio ver um menino e gostou do mais velhinho. <laughs> Aí fizeram uma proposta, Oi. eu e minha esposa aceitamos, fomos viver no Irã. Então, é, mas só que esse que... processo fez eu entender não, o, que, muito o que eu bom me tornava. Aí eu, pô, a hora que eu voltei do Irã, eu tentei jogar mais um pouco, eu vi que não dava, que eu ia ficar longe da família minhas filhas já pô minha filha mais velha eu já tinha oito escolas já passado pela vida dela Sim, olha. aí eu comecei a pesar algumas coisas decidi com a esposa ó agora é hora de parar aí continuei trabalhando um pouco como empresário até não abriu a T5, que era o desejo mesmo no meu coração. Não aí. conhecia a sua história toda assim, não, viu, Taliba? aí que é legal, eu li um livro recentemente chamado Picos e Vales. Hum. Cara, que livro fantástico. Ele fala dos nossos picos, nossos vales, ele fala que não tem jeito. Na vida você vai ter essa, essa ondulação. Sim. E o seu sucesso está como você administra os seus picos. Sim. Porque está aqui também. Se você não administrar bem aqui, você é. arrebenta. E como você administra os seus vales? Qual é o aprendizado que você tira aqui? Sim. O sucesso é você saber administrar isso, essa, essa. E eu vejo que legal na sua história você contando como você administrou, Sim. como você priorizou a sua família, como você, tudo você viu o lado bom, né? Veio para cá, tá aqui, tô aqui em Paulínia, mas eu vou, vou ficar com meus filhos, vou voltar a estudar, Sim. como você podia ficar numa zona do conforto, Sim. né? Do caramba, né? É isso. isso que você disse, nós vamos chegar agora nesse assunto. Acertar num garoto, ficar ali focado acertar num garoto, ou e ficar em casa de boa, talvez pegando suas economias, fazendo outras coisas, pondo gente para trabalhar em algum lugar. Mas não, você quis ter um porquê que te movia mais, né? Isso, e aí você abriu a T5, como que foi isso? Como que você virou empresário? Foi, eu fiz um curso chama Life Plan, uhum. né? Que aí, pô, planejar mesmo a vida, tava naquele processo de inquietação, né? Porque atleta, qual de desafio, o cara quer. Meu irmão, o tratorzão, fala, assim, é inquieto, você não para mas de inventar. É. Minha esposa fala, meu Deus do céu, te acompanhar, não é fácil. Mas é aquela inquietação, né? Inquietação da alma, eu digo assim, né, cara? Que eu falo, pô, meu, tá faltando alguma coisa. Eu ia em jogos, como eu vou hoje, viajo uhum. pra caramba. Pra... Pô, trabalho com isso da mesma maneira. Uhum. Mas tem minha empresa, né? Que é o AT5, e ali nasceu e essa marca T5 ela nasceu lá atrás, né? Uhum. E quando eu parei eu falei eu preciso de uma marca, eu sabia eu, tipo assim mais ou menos eu falei pô eu preciso de uma marca e eu fazia parte de uma comunidade chamada Mundo Novo, uhum. é, né? Uma comunidade católica, né? Nós que temos a fé católica você pode dentro da das paróquias você pode dentro de uma região você pode ter comunidades certo. que a gente chama como carisma. É. E no momento difícil da minha vida foi essa comunidade que me sustentou lá em Minas, né? No Atlético Mineiro, do meu compadre Eros Biondini. Legal. E ali eu fui começando a aprender todo esse processo, né? De como caminhar, de como direcionar. E ali eu fui começando a falar: pô, meu, a vida tem mais. Porque quando eu fui Entendi. afastado, eu comecei a entender como que era o mundo. Eu falei, rapaz, tem mais coisa para fazer do que jogar futebol, que né? Porque você tá numa bolha, né, dan é. gostar na política. O cara só só tem política. É. Você tá, pô, não, é o nosso um ser completo. É aí. E ali eu fui entender. E aí eu voltei depois para essa comunidade, e ali, e ali tinha uns encontros para os servos na época, né? E ali começou, eu falei, pô, eu preciso fazer uma marca e ali nasceu, porque tudo tem um sentido, né? Uhum. Porque é t 5, porque é aquela cor vermelha, porque é, é aquele cor amarela. Legal, legal. Então ali me deu uma direção e e eu fiz ela e guardei. Uhum. Pô, tem uma marca pronta. Se for fazer alguma coisa, que eu já tinha ideia, Caramba, né? Se então a marca uma... existiu bem antes do projeto. É, bem antes do projeto. Três anos antes do projeto. E ali eu já deixei ela na gaveta. Ou oh, eu vou ter uma agência de carreira de atleta, ou sei lá. Eu não, não eu imaginava que ia não ser que isso também na época, né? Aí quando eu fui para esse curso Life Plane, porra, Puff, aí, expandiu nossa a Nossa meu coração, eu voltei para casa. Transbordando. Com a idade da, da, da minha esposa. 220. Eu, falei, eu falei, pô, fazer mano, isso, preciso isso. fazer olha aqui, é isso que eu quero fazer deixa eu achar a terra vamos, vamos achar um lugar pra fazer e fui, fui rezando e a hora que eu vi, cara, tava já um projeto pronto, né, as pessoas o Thiago, o Rezende hoje que tá no Atlético Mineiro o Flávio, que é da academia ali do Flávio Rodrigo, meu parceiro a gente jogou junto e a gente foi sonhando junto porque eles me treinavam nas férias e eu falei pra ele que eu tinha um desejo de abrir uma escolinha e ali começou o AT5. A hora que eu vi na área, lá já tinha. Achei a área de um grande amigo aí e comecei a construir. Hoje nós estamos já. E se você for ver bem, há quanto tempo? 10 anos, né? 10 dez, dez é, anos. Que eu, o AT5? É. Cara, há 10 anos ali era meio que um deserto. Não, né, sete, lá é Lá vai fazer 7 anos. Fala, Mas vai abrir lá? É lá. Não, não, no, no, alguém não te falou isso? Não falou. Aí você tipo assim, cara... vai perguntando, né? A cidade tem probabilidade de crescer para que lado, né? Aí você vai. Pô, é. aí o cara falou, pode fazer que, ali vai ter alguma probabilidade, e você tem que aguentar. Uhum. Então foi que que eu falei, eu vou o único ex-atleta da cidade, né? Que ela e eu vivi com todo o povo, né? No primavera, do Tapuã. Então eu, eu me, estou ali com todo mundo. Então a minha vida é muito tranquila por aquilo que vocês falaram da minha família. Meu pai tinha banca de jornal, então a gente se relacionava. Com todo tipo com de classe da dentro da, da uhum, cidade. Uhum. Então, isso para nós não tem muita diferença. Eu falei, não, então problema. eu vou com força aí que vai dar certo. Então, em setembro a gente completa sete anos. Setembro. E agora estamos na fase de crescimento, vendo outro ciclo lá dentro, para agora dar o pontapé que a gente uhum. quer. Né? Daquele, a gente eu fiz um projeto de 12 anos. Com sete a gente já está adiantando as coisas, graças Legal. a Deus, de meio dessa pandemia. Puxa. Você vê que é milagre, né? Meu assim, é, é as coisas de Deus são que Você é um cara de fé também, né? Muita fé, né? Eu, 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 eu vi, tem um amigo meu de outra cidade, ele foi, acho que, vereador numa cidade por muito tempo. Foi dois mandatos vereador, mas já faz 16 anos que ele não é mais. Sim. Você vai lá na cidade. A pessoa fala, cara, ele pirou, ele acha que ele é vereador ainda, ele não consegue viver outra vida, ele não conseguiu transcender daquele mundo dele. Ele, ele, ele fica num saudosismo, Sim. sofre, toda a campanha ele sai, ele perde, não dá mais, ele, ele não fosse assim, cara, já deixa contribuir, contribuí, deixa eu fazer outra coisa. Sim. Que bom que você conseguiu se reencontrar, se autoconhecer, e isso a fé te ajudou bastante. Eu vejo o quanto que você é, é carismático, você diz, quanto Sim. você é religioso, o quanto eu vejo isso nas suas redes. Isso é muito importante. Isso contribuiu, né? A espiritualidade contribuiu para sua carreira, para sua vida. Espiritualidade né? é que me sustentou. Vamos falar na, na, na real, né? No meio é. que você tem muita oportunidade. Todo meio tem oportunidade. Tem Às vezes eu acho que é só futebol. Mas ali a oportunidade é jogada para você, né? Jogada, com certeza. Então, imagine Eu casei com 20 anos de idade. né? Eu me xingava, meus amigos. Pô, agora que você vai não, ganhar agora. dinheiro, que você vai não sei o quê. Agora que vai passar aí, não sei o quê. Aí eu falo assim: foi o melhor contato que eu fiz na minha vida. Melhor contrato que fiz com a minha vida foi casar Esse. com a Elane. Foi a melhor coisa que fiz na minha vida. Porque o é um mundo cheio de oportunidades e 99% de coisa errada e pouca certa. Você é uhum. atleta, imagina. Tudo que o ser humano, né, Dan, busca, no futebol, entre aspas, tem fama, Sim, fama dinheiro, prestígio. Mulher. Prestígio, prestígio. prestígio. E dinheiro. É. E mesmo que você não tenha, o cara acha que você tem. É. Porque tá, é, no... tá jogando bola. É, jogando bola com a Rua Pauli. Tem muito, É rotulado. Sim. Isso é relativo, mas só que o ser humano, ele, pô, ele acredita no que ele quer. É. Então o cara tem. Pô, sair daqui, aí você vai pra Curitiba. E eu tinha 19 anos quando eu fui para Curitiba. Pô, puta cidade, capital. Só andava daqui, é. ponte, Paulinha Campinas. Paulinha Campinas e os jogos lá. hora que eu cheguei lá, aquele mundo pra mim, eu falei, o quê? Foi no eu... Curitiba que você deu a. Quando você jogava, por exemplo, no, na ponte, Sim. não era o brasileiro Série A ainda? Ou era, já era? Era. Tinha, mas eu não joguei pouco. Tá. Aí quando você joga... não, quando você ver. foi pra Série A, puta, Série a, é. a, acho que é o ápice, né, do jogador. Quando você chega lá, você tá na elite. E, assim, é? eu, esses dias, um tempo atrás, o Fernando Prazo esteve com a gente ali no AT5. ele hum. falava, oh, tá, a, a realidade é o seguinte. Cara, privilégio, você jogar Série A. Cara, que puta privilégio. Baita de um privilégio, jogar Champions League. Baita de um privilégio, Campeonato Espanhol, Premier League. Pô, baita do um privilégio do mundo. É Copa do Mundo. Uhum. E uma Champions League também é nação parelho. Então todo mundo quer jogar Champions e Copa. Uhum. Porque quem joga uma Champions tá perto de jogar uma Copa. Copa. Uhum. Então é um parelho. Então, é puta de um privilégio, né, cara? Eu falei, pô, eu. Então, assim, é aquilo que você falou. Pô, eu... Primeira coisa, eu sabia quem eu era. Meus limites, você né? Minhas limitações, era. eu falei, pô, eu... daqui, ó proveito o máximo que você não sabe hum. quanto que vai ter. Aí eu fui nesse, nesse rumo, eu falei: eu vou tirar o máximo que o futebol puder me dar. Uhum. Em tudo. Eu tinha essa consciência. Eu falei: o que o futebol puder me dar, eu vou tirar dele. Tanto financeiro, tanto na parte, de, de conhecimento. Culto... Pô, eu morei no Japão dois anos, cara. Puta cultura, cultura né? maravilhosa, cara, valores, tudo certinho, cara. Não... O que é para mim é para você. É incrível, não, não? Não é outro mundo, cara. É Caramba. coisa nossa. Eu amo o Japão, lugar que eu quero. Então você voltar. gosta de comida japonesa? É mais ou menos. Muito... Não. Eu não fui, sou muito fã, mas não tem mas, mas Mandaram para você uma comida é, japonesa é, é, aí, tem maqueria.com. Tem maqueria aí mandou um para você. Pra abraço, aí. viu, galera. Valeu, a Taliba. Pô, show de bola. Aí. Deu moral para nós, né? <laughs> mas enfim, Dan, então tem toda essa, essa realidade do, do futebol. Eu, eu aproveitei o máximo, cara. E dele, porque você viu, eu casei com 20 anos de idade. Isso para os caras era loucura. Como que o cara vai casar com 20 anos de idade? Pô? Cheio de mulher para o cara farriar, Boleiro, futebol. Pô, pô, tá louco. É coisa absurda. Facilidades que, cara, tem como você político tem. Uhum. É, é a mesma coisa. Sim. É um status que a sociedade cria em cima... De... Nem é, e ela é, cria em cima de sim. você. E se você acredita nisso, aí você pide, cê, né? cê, cê cai. Eu, tanto que tem amigos que tiveram a vida. Né? E eu fico triste quando eu falo isso. E eu não que quero boa, que isso aconteça cara. com os meus atletas hoje. Que as pessoas falam: Nossa, você lembra que jogador? Ele perdeu tudo, falando feliz. Né? Por isso que é bom você ser um mentor. Não, é, já eu, ia. É, a, a sua função, é, o seu porquê. Aí. Sabe porquê? Então eu falo: Cara, que triste isso, né, cara? O cara teve uma oportunidade, ele perdeu por causa disso. Eu era muito fácil. Eu tive uma base. Uhum. Casei cedo os meus valores, mesmo eu sendo novo, meus valores eram definidos. Sim. Já eram valores definidos sobre aquilo que eu tinha para a idade, eu tinha uma maturidade e fez eu, eu não né, o professor Godinho Placa, ele falava assim para mim: "Ó, oh, se você jogar em todos os times da Capitais, você vai ter um poço de gasolina, que todo mundo jogador antigamente Oi. comprar um poço de gasolina e ia cuidar". E eu entendi falei: "Cara, se eu jogar em todos os times da Capitais, eu vou ter algo para trabalhar naquilo que eu gosto. Porque uhum. eu não fui um fenômeno, eu fui na média ali, mas eu, eu consegui abrir uma empresa com aquilo que eu construí no caminho. Eu falei, pô, então. Eu, falei, é. eu começava aí, eu falei, pô, tô jogando todos os capitais aqui. Esse negócio, acho que a hora que eu parar vai dar um caldo. Mas, você vê, uma coisa Cabeça. que ele me falou lá atrás. Você guardou e fez eu a sua falei, realidade. Eu fiz a minha realidade. Eu falei, pô, eu tomei posse. Ou se eu tiver isso, pô, chegou uma idade, eu falei, cara, eu não vou conseguir ir além desportivamente. De uhum. Então eu tenho que ter um plano de carreira financeiramente Legal. pra mim poder Show, parar também. com o necessário pra poder dar sequência Show. na minha vida, né? Então foi isso, amigo. Sua esposa tá assistindo a gente? Ou sabe, vai assistir depois? É, vai assistir depois. Então, tá na... Manda não, um abraço não, pra ela aí. Não, não Elaine, você sabe que eu Seu te filho. amo, né, <laughs> Branco? Meus filhos, Mari, Isa, Gabriel, amo vocês, vocês são minha luta tem nome, né? E vocês sabem que a minha luta é por vocês, amo vocês ó é, me fala um pouco mais do At5 como que é o seu papel de mentor hoje você tem atletas já como que tá isso eu, eu... na realidade o At5 ele é um projeto de escola de futebol tá. que ficou dois anos no projeto de formação humana Sim. as pessoas ficavam bravas comigo pra caramba vale que eu não, não ia em competição assim maior e eu fui fazendo esse projeto para entender porque Comercialmente, né, Dan, Eu poderia até ser melhor comercialmente, mas eu acredito em algumas coisas que eu não abro mão. São crenças e valores E seu, valores né? que, que eu acredito. Porque, pô, lá é muito fácil só colocar as marcas que eu tenho relação e através dessas marcas criar oportunidade. Uhum. Mas eu acredito num caminho que todos têm que passar, que são um processo de formação, que eu uso na escola, que é o processo de ajuda. Mesmo na idade, eles trabalham em desenvolvimento. Sim. E idade, você está mais, está no melhor... O, a desenvoltura dele está melhor, ele passa mesmo sendo mais novo, só que ele volta sempre para ajudar esse garoto que está no processo ainda que precisa desenvolver. Então a gente tá. chama esse processo de ajuda lá dentro. Legal. E depois de um tempo, a gente lançou um projeto da T5FC, que é uma equipe de treinamento de campo, né? Até agradecer o pessoal da Fernanda, o, o Capelote, sempre esteve comigo, o Alexandre, que abre espaço para a gente poder né, dar sequência nesse, nesse sonho, né? e a gente fez a equipe de treinamento é, de categorias do 11 ao 20. E a partir desse, dessa equipe de treinamento, eles são observados por vários observadores técnicos, que a gente fala de ah. clubes. E a partir desse ponto, o cara observa ele e leva para os clubes. E ali eu vou, lógico, quando o pai quer, eu vou dando uma direção para ah. ele desse caminho. Olha, ah. faz assim, faz assado, vamos uhum. por esse caminho. E a partir disso, tem alguns que eu já tenho parcerias com empresas grandes do ramo do futebol, é. que aí eu faço parceria trago pai, e trago o pai, aí Entendi. a minha empresa faz parte do processo. Legal, que o pai tenha confiança em mim. Tá. Mas a gente tem a, a atenção, dessa de, palavra mentoria, né? Foi no processo do curso, mas ela é uma realidade também, que eu, eu tenho alegria de compartilhar isso. Uhum. Pô, isso aí era. Conhecimento pode ser compartilhado ou vendido. Sim. Mas só que com os meus eu compartilho e tenho uma alegria. Tremendo, e ninguém é obrigado a estar comigo, eu não tenho contrato assinado Sim. com ninguém, só que eu mostro um caminho pra ele, aquele que quer andar comigo Sim. é a sua filosofia. É a minha filosofia. Se você for pra ser igual a qualquer um, qualquer um serve. É se eu for pra mim ser um treinador igual a qualquer um, qualquer um serve. Se eu for um empresário do ramo de futebol igual a qualquer um, qualquer um serve. Aqui Sim. então eu sou a Thaliba, minha filosofia é essa. Sim. Quer e, se, fica, né? e fica com você quem quer, porque as pessoas Sim. hoje, a, a, acho que até a ganância, né? Vamos dizer assim. De, que dê resultado logo né, o cara perde alguns valores eu falo isso porque eu estou no meio tem negócio que para porque e está falando às vezes de cara que é bem sucedido, bem sucedido, muito bem sucedido e não faz negócio por causa de coisa pequena uhum. uns por causa de vaidade outros por causa de que, que é mais dentro daquela relação querer mais eu acho que não tem problema mas como eu fui atleta e isso ajuda e atrapalha é. É, tipo assim, comercialmente, que aí eu também tá. eu tô aprendendo, porque a vida vai ensinando Sim. também, né, Dando? Tem coisa que não pode ferir aqueles que esperam de você. Uhum. Feriu ali, aí eu já tô aprendendo. Opa, tá ferindo ali, não mexe aqui. Porque, como eu falei, minha luta tem nome, são por essas pessoas, Sim. então não pode ferir eles. Aí você começa a entender esse processo e começa a trazer todo mundo para essa realidade, entendeu? Uhum. Então, assim, é... esse caminho de mentoria é nada mais é do que aquilo que eu vivi e daquilo que eu vivo diariamente no é projeto at 5 porque eu atendo pais converso com pais uhum. anseios de pais né concordo com coisas discordo de coisas né uhum. como que eu falei lá não existe uma perfeição existe uma construção dentro desse projeto Sim. e a gente vai tentando trazer e alinhar daquilo que você falou que é mais importante tendo uma linha tá. de trabalho uhum. E eu falo assim: não temos muitas regras, temos um caminho, é. uma, uma metodologia. metodologia qual é a melhor? A do AT5, mas por quê? Porque a metodologia é T 5 É sua, você é, criou. E é, é, é a do AT5. É que Deus colocou no seu coração fui Barcelona, é assim. fui lá, tem um senhor lá que anda de todas as categorias, desde. Eu esqueço o nome dele. É. Ele anda todas as categorias. Aí por qual que é a metodologia Barcelona? Metodologia Barcelona. É ela é melhor? Não, é, não, é, é Barcelona e todos que vivem esse ambiente vivem a metodologia Barcelona. Por isso que o Barcelona é aquilo que é. Está uhum. passando um momento difícil agora, mas ele vai, lógico, uhum. rapidamente vai, porque teve um ícone que saiu, né? Que aí tem um tempo de crescimento que foi o Messi, mas existe uma metodologia. Sim. Então eu acredito nisso também. A metodologia T5, ela é a metodologia T5, que passa por Legal. mim, pela Legal. minha cabeça, tudo Legal. aquilo que eu acredito junto com a equipe maravilhosa que, que está comigo lá, que eu montei, entendeu? Legal. Então é é luta todo dia para acertar, que não é fácil. E tipo assim, mais do que agradar, né? Porque se falar isso, você fala, pô, você tá falando um Mais do que agradar é, o certo é certo mesmo que dê errado. E Exatamente. o errado é errado mesmo que dê certo. Tu quer fazer então, certo não abrir mão dos seus valores, Aí é isso, então, né? opa, aí. Nós não somos perfeitos, estamos aqui para sempre dialogar e mas tem coisa que é certa. Uhum. E muitas vezes não quer ouvir isso, por exemplo, ó, hoje seu filho precisa passar por esse processo. Uhum. É importante ele esperar que vai chegar o tempo dele. Uhum. Ah, mas por que chegou pro outro? Porque o outro é, é outro DNA, o sangue corre lá no, não não corre aqui, uhum. né? Aí às vezes comercialmente eu sou Meio entendi, ruim, entendi. mas eu, mas só que é o que dá... se fosse para você pensar comercialmente, Nossa. você ia falar o que o pai quer ouvir e, e é assim é que o pai gente... faz porque o pessoal continuar lá na escolinha e tudo, você faz o que é certo, é isso, né? E na realidade, imagina você colocar todas as bandeiras das parcerias uhum. que tem, pô, ia ter mil moleque, né? Isso ia ter, né? Então, o que a pandemia me ensinou também, opa, vamos atrás de qualidade uhum. e quem quer ir com você, né? e é aquilo que Legal. eu te falei. Não é que eu não escuto os outros. Pô, eu tenho... Minha porta, ela tá sempre aberta. Você vai fazendo ajuste, mas é. não, não muda o central é daquilo isso. que você... O propósito que você fez. É isso mesmo. o sempre dá o propósito. E as pessoas que mantiveram o propósito, cara, foram as pessoas de sucesso. Sim. Que nem o Walt Disney. Eu tô é lendo demais. aí o, é demais, o, o né? Walt Disney, cara. Ele é tudo chamado de doido. Doido, Sim. doido, doido, doido. Barcelona, talvez lá atrás... Ninguém concordou. Sim. Mas ela vem numa pegada de se reconstruir o Barcelona, que já perdeu outros jogadores que nem o Messi, como Sim. o Ronaldinho, aí depois de uma caída. É isso ele, mesmo. A filosofia vai sustentar picos o time, né? o Picos e vales, né? é picos foi... e vales tem que administrar. É isso mesmo. Da empresa é a mesma coisa. Ela tem momento áureo e tem momento de deserto ali, que você fala, meu, parece que fiz tudo errado. Dado que ele desespera. Aí você, aqui, você falou, você recorre ao quê? A tua fé, peraí. O uhum. que, que eu tenho feito com as pessoas que estão lá desde o início? Peraí. Aí você começa a escutar. Opa, o que, que precisa melhorar? Quais são os caminhos? E empreender é isso, né, Dan? Uhum. Empreender é ter essa humildade, humildade de querer aprender. Aprender, Exato. Todos os dias. Todos, Opa, os dias. todos os dias, todos os dias. eu preciso aprender. Ah, eu, eu sou apaixonado por futebol. Eu, eu falo, todo mundo tinha que jogar futebol, <laughs> né? Aquele negócio que assim, bem. né? Ou praticar um esporte, porque o esporte é que forma. Né? O cara perde, o cara ganha, o cara tá bem, o cara tá mal, na mesma semana. Cara. Na mesma semana. Na mesma semana, é... três é. dias depois, tudo, tudo deu tudo errado pro cara. Vive né? de emoção. No, e, emoção de tá futebol, cara, coisa de três meses já muda. O moleque que tava no processo de formação positivo já não tá mais. Né? Então, assim, é muito automático e rápido. né Então, se você não tiver dentro dessa. É, é aquele Twitter, né? Tum. Se não tiver atento, você vai tá ficando pra trás e, e aquilo que você falou. Não tem nada a ver ser engessado, né? Quando você tem uma metodologia, né? Porque sendo engessado, você não tem flexibilidade para pensar, para aceitar, para olhar. Opa, tá dando errado, cara. E agora, o que, que eu faço? Aí, pô, eu viajo muito. Eu vou em lugares que... Eu entro muito em clube de futebol. né Estou construindo minha arena lá agora. Arena T50. Pô, tive em vários centros de treinamento no Brasil. Para quê? Trazer... Eu falo assim... Trazer o mundo para a Pauline... Eu falo... Legal. sabe assim, Eu quero trazer o mundo... E assim... Não só porque... Pode ser só comercialmente... E lógico que eu preciso desse retorno... Né, tá uhum. É Papai Noel... Não... Não Olha. tem isso... Só que tem um propósito... Opa... Uhum. Eu quero formar mais pessoas... Dentro daquele espaço... Se eu criar uma arena... Eu vou estar dentro do processo... 24 horas... Porque eu tô vendo... Estou lá sentado no meu escritório... Vendo quem entra... Vendo quem sai... O que Legal. acontece... E a partir desse ponto... Boa, 2022, legal. A, o lema da empresa é queremos mais, né? Então, queremos né? mais. Que legal. Queremos mais. Legal então você compartilhar vai... isso com a gente aqui. A gente torce pelo seu sucesso, é, pelo sucesso dos seus atletas, pelo sucesso da nossa cidade através do seu projeto. Porque você pensa na cidade, em trazer o melhor Sim. pra cá, né? Você é daqui, cara, que legal. Tá ali, Nós estamos quase uma hora falando. Passou rápido, né? Caraca, já? Tem algumas perguntas aqui. Posso fazer pra você? Lógico. Bom. Vamos lá? Vamos ver aqui, ó. Quer beber uma coquinha? Fica à vontade. Mano. Uma água Aqui é a sua, sua casa. Vamos ver aqui, ó. É. Taliba, você mantém amigos no futebol? Cara, a melhor parte que, que tem no futebol é essa amizade, né? Tenho grupos Curitiba 2003, Ponte Preta quando eu subi. A gente fala direto. Ó. Então, assim, nosso grupo tem essa esfera que joga ainda. Joguei com os caras bons aí. Então a gente se fala, os caras me ajudam nesses projetos, né? Quem sabe na Arena, aí, quando eu inaugurar a Arena... O oh, tá ne Neymar fez um no vídeo nosso... na época, né? Do Neymar, fez do Neymar um Aquele menino também que jogou, falou, eu lembro na época, é, que do Paulinho, quando você no Paulinho, Gabriel, né? O Gabriel tá no Inter. Falou, aprendi muito como... com você, ele falou na época. É, o Gabriel, ele foi na época do Paulinho, né? Então, ó, então, emendando essa pergunta que você disse aí, se hum. você tem amigo, você falou que tem... Cadê a pergunta, rapaz? Que eu achei legal. Quer ver, ó. Você era volante, qual atleta que jogou contra e te deu maior dor de cabeça? <laughs> ah, cara, eu falo assim, o Edmundo, cara, eu Nossa. joguei muito contra ele aqui no Brasil quando eu subi profissional, né? Ele tava na época do Vasco, depois eu fui pro Japão, ele tava no Verde e eu tava em outra equipe, né? Tava no Vissel Kobe. Então a gente jogou bastante. Era um cara assim que. Animal. Animal. E assim, tinha um, tinha um cara que muitas vezes as pessoas não Chamava Kelly. Ele é até auxiliar do Thiago Nunes hoje. Jogou muito tempo no Atlético Paranense. Aquele é Atlético Paranense foi campeão brasileiro. Esse Fiquei cara top. era triste também, meu Deus do céu. É mesmo? Driblava pra direita, driblava pra esquerda. E você achava que ele ia tocar e driblava. Você achava que ia, que ia driblar e tocava. Ele era um cara arisco. Mas joguei contra, joguei contra Romário, Robinho. Né? Joguei contra o Elano, que é um grande amigo. Elana, Elana, Elano, Elano, Elano até brinca, mostra os gols que eu tomei contra ele. Então, assim, joguei ele contra a é. cara. O nível do futebol, né, o nego, fala de gerações, né? Eu não comparo gerações, porque a geração atual também. Ah, se legal. você pegar. Todo mundo fala mal da seleção, às vezes, né? Por causa da identidade, o que criou essa relação povo e seleção brasileira. Mas só que todo jogador da seleção brasileira atual. Eles são de alto nível. Um e jogam tão... equipe claro, equipes de ponta E são protagonistas nas equipes que eles jogam. Não então... é à toa que estão ali, né? É Todos estão ali, né? é. Tem um potencial, tá louco. Potencial muito mais do que potencial, né? Acho que é comida que chegou aí. Vamos ver, vamos ver. Oh, é, o Taliba é aí, é ó. Aí, Eu falei a moral do Taliba aí, ó. A briga tava grande lá que nem queria trazer, é, é negócio, mesmo, né? É mesmo, é mesmo. O negócio tá bonito aí, hein? Olha aí, gente, é aí. ó. Tem Obrigado, Valeu hein, galera. Olha, enquanto obrigado Kiko, enquanto tá aqui chegou. Você que tá no YouTube, manda sua pergunta para Taliba, nós vamos ler algumas. se Quiser mandar um abraço para ele, algum aluno, algum pai interagir, é o momento. Escreva aí. Também vou pedir uma coisa para você, se inscreve no nosso canal. Faltam 11 pessoas para nós atingirmos uma meta bacana para nós aqui. Então, nós temos mais de 30, 25 pessoas assistindo, vamos chegar a 30, depois nós vamos chegar até 600 pessoas assistindo esse vídeo. Fica aí na internet, fica aí solto no ar, então fica para sempre esse vídeo meio do meio da Taliba. Então eu não sei o dia que você está assistindo, mas se inscreve em nosso canal, é importante para nós. Se você acha que esse bate-papo está contribuindo, se você acha que o nosso programa contribui, é, inscreva, é, comente para que o YouTube possa entregar para mais pessoas. O nosso interesse é trazer pessoas que contribuam com jovens, contribua com a vida de outras pessoas. Então se inscreve no nosso canal, manda aqui sua pergunta enquanto a gente divulga aqui os nossos patrocinadores. Estão todos aqui na tela, a Portela, Audiotech, ao Pet Boutique. Obrigado a parceria de cada um. Dr. Ernia também, a última parceria que nós fechamos, tem nos ajudado bastante. Obrigado, viu? Temaqueria.com, daqui a pouco nós vamos devorar aqui alguma coisa aqui. Show de bola. <laughs> Ó, então, para emendar, não é pergunta, agora é minha. Você Sim. falou de jogador Sim. e técnico, cara. Quem te marcou assim como técnico? Você falou do Tite, né? O Abel Braga foi um cara que me marcou muito que quando eu cheguei no Curitiba, né? Ele... Foi um período difícil, que eu fiz um contrato curto, três meses. Aí ele chegou, o clube não tava muito bem. Fazia dez anos que não ganhava o campeonato estadual e. Porque antigamente o campeonato estadual durava seis meses. Da. Seis meses. Aí é, depois que vinha o Campeonato Brasileiro. Nossa, eu não lembro. Pô, então todos os estaduais eram muito, muito valorizados, grande. né? E o Curitiba não ganhava no Campeonato Paranaense durante muito tempo. O Abel chegou e mudou, né? E hum. me colocou, me lançou no time para jogar. Legal, que toque. Fez os caras me reemprestar, fez os caras me comprar. Então eu tenho um carinho demais pelo que Abel legal. Braga. Ant Ele Antônio pediu Loco, pra você ficar mais um pouco emprestado depois, depois de comprar. Depois me comprar. Ele foi o cara assim que. E, e assim, o que fez mudar foi a gente ter sido campeão, né? Depois de 10 anos, não ganhava um título Curitiba. Isso mudou realmente. Aí minha vida. Sua vida deu. Tipo, deu uma guina, ali. Deu total. Ali eu me senti jogador, ali eu entrava em campo mais à vontade. Ali eu me sentia valorizado. E porque a ponte, campeão. pra dar casa, isso acontece muito, né? Eu subi com a ponte muito cedo, a ponte foi pra Série A. Mas aí eu comecei a oscilar, tá no profissional, na né, equipe, como eu subi muito novo, né? Oscilava ali, aí quando eu fui para Curitiba, eu consegui me firmar. Realmente, Curitiba, eu tenho um carinho enorme pelo Curitiba, porque ele foi o clube que me firmou no cenário nacional. nacional dali segunda. que eu fui pro Japão, dali Sim. que eu fui viver umas outras coisas. conhecido realidades. nacionalmente. Isso. Exatamente. Pô, que legal. Vamos ver aqui mais. Vamos ver as pessoas que estão te mandando aqui. Tem muito amigo seu mandando mensagem aqui. Quer ver só um minutinho aqui, vamos ver. Vamos lá. Boa noite, Ataliba. Show de bola. Um representante paulinense no alto escalão do esporte. Legal. Legal demais. Edivan, mandando um abraço. Boa noite. Valeu, Edivan, pela audiência. Lueli Couto. Boa noite. Essa é minha irmã, querida. É, Leli, essa, boa noite. Essa é, essa é fera. Marcos Rogério, conhece? Dizendo boa noite pra você. Meu irmão, Marcos. Nossa, Marquinhos também. <laughs> Só falta conhecer você, hein, Marquinhos? Esse é fera. Esse Danilo Camargo que entrou, família toda da Taliba, são pessoas queridas. Que Olha, que ouvir que legal. É a minha maior alegria. Uma outra interação aqui, ó, a educação e representação da família, partiu daquele humilde jornaleiro e deixou esse legado de uma linda família. Que lindo, hein? Garoto? legal. Top, hein? Obrigado por essa frase. Tem aqui o Reno Gonçalves Pereira, o Reno, um grande amigo, legal, sempre dando a sua audiência aqui. Obrigado pelo prestígio. Não conheci pessoalmente aí sempre ouvi falar bem dele, inclusive meu Manuel, acho que seu Manuel, fala que conheceu como um grande jogador, boa noite para vocês que legal, cara. legal, acho que seu Manuel que morava na frente do do, do Parque das Flores seu Manuel, ah, ele sim. mora ali Ângela Maria, minha tia assistindo lá de Poço de Caldas, boa noite Ângela aí ele falou, tio Manuel, que ele corrigiu a Lueli falou que você dormia com a bola, que história é essa <laughs> É isso mesmo, eu dormia Pô, com a bola. Eu dormia com a bola. A bola foi minha amiga companheira. É até hoje. Eu falo, eu olho pra ela e falo, olha, Deus é bom. Inventou uma bola. Olha quem tá aqui, que legal. Fábia Ramalho. Oi, Fábia. Oh, essa é Vou demais. trazer ela aqui também, Não, viu? Traz Vou trazer é ela conteúdo. aqui, ela tem o bastante conteúdo. É... Faz um Maravilha. trabalho excepcional, é excepcional. De infusão. Né? Legal, Fábio, que você aqui, viu? Fica o convite, nós vamos trazer você aqui, vamos aliar uma data para você vir. Família Soares, através da minha madrinha Lueli, pude conviver com Moreno e Nadir, com os frutos de amor abençoado. Inesqueci o varal de meias e cuecas, afinações de violão da luz juntamente com Moreno. Amo todos, pais amados, filhos abençoados. Ela foi amiga desde a infância de, de vocês? Desde infância, ela frequentava a minha casa, né? Legal, ela cara. Frequentava a minha casa, e eu novinho. Larcião, sempre aqui assistindo. Camagali, um abraço pra esse casal que sempre me ajuda aí na política. E agora no podcast, são fãs do, do Dani Cash. Obrigado, manda um abraço pra você. Agradeço. Vamos ver que mais. Marcos Rogério, Marquinhos. Danilo Camargo, saudades igualmente, brother. Abraço, legal. Daniel Messias, muito boa entrevista. Parabéns pelo quadro. Vamos ver mais. Grande Ataliba, top, top. Um cidadão paulinense escreveu: Grande Ataliba, top, top. É isso aí, vamos pra cima. Olha lá, a Magali falou: o Tite fazia faculdade comigo, aliás, em sala separada. Ele é esposa. Olha que, que legal, legal Magali. Magali foi professora aqui de, de, de no esporte de Paulínia. Sim. Aline Marielle está assistindo aqui, a, a Aline, mãe do, Aline, do, do Enzo, do Enzo, Enzo. Meu zagueiro. Está aqui, Rezão. ó. Topia, ali Um a, abraço. manda pau. Um abraço, Aline. Estamos no AT5 desde que ele nasceu. Verdade. Ela, legal. ela fundou a AT5 comigo. Legal, Aline. Obrigado, viu? Grande abraço pra você aí, minha querida. Aline é outra pessoa que eu quero trazer aqui pra falar também da empresa dela, do Pô, empreendedorismo. Ela já que tem um trabalho maravilhoso, né? Ela colabore lá, né? Tem feita a diferença. Ah, eu, eu não sabia que o AT5 é do Atalibo. <laughs> Descobri hoje, tá vendo? Que é que bom legal divulgar? Que eu falo pra vocês. Não, vale aí, a pena, né? isso que é bom. Tem que sempre alcançar alguém, né? O Enzo passou por todos os processos. Aliás, está dentro do processo até hoje. É, aí como é importante, isso. tá vendo? Ele começou novinho, né? O Enzo é um é um case ali, né, de, de a gente ter um cuidado grande com isso porque ele é muito grande, Enzo, né? Desde é o desde Grandão, pequeno né? ele é grande, né? Então, é, é estranho, mas é isso mesmo e a gente tem tá tendo um cuidado com ele tremendo para que ele possa se divertir nesse pro, processo, né? A gente tem eu com o Jax, com a Aline, com as pessoas que estão perto, né? O professor Tales dele, o Wagner que foi professor lá atrás também tentando ajudá-lo, né, a viver bem esse processo aí, se divertir com, com a bola, uhum. né, a gente fala. Legal. Um abraço, Enzo, tudo de bom. Tem uma pergunta aqui, acho que você acredita que possa, é, da... é Keio, né, o nome dela é Keio, você acredita que possa existir um time unissex, uma liga ou um campeonato? Acho que hoje é dividido, né, já tem o feminino e o masculino. O que então, que você... assim, eu acho que pra competição nunca vi, né, na realidade, né, e... Porque aí existem as valências físicas, é. né? Que dá, um, dá muita diferença para o futebol, né? Valência física. Por isso que, eu, nas regras que eu sei das confederações e federações, não existe, entendeu? Tá. Vamos aqui com. Essa aqui é legal. Tiago Amaro, como avalia as mudanças que aconteceram no futebol? Os jovens de hoje estão melhores preparados que da sua geração? Você falou bastante de geração, né? Então, eu acho assim, que são ciclos diferentes, pô, pós pandemia a gente teve que estudar, minha esposa tá fazendo faculdade, tá fazendo psicologia, tem me ajudado muito, né, são ciclos diferentes, Dan, porque, cara, na minha época, no, você pega, pegava eu com 14 anos, só jogava o Campeonato Paulista e tava feliz e hoje já existe um processo existe contrato de formação é. existe uma pressão Sim. um menino ele, ele já é remunerado no clubes médios grandes né tem meninos que são esteio de família nessa idade já então ah, é? cara eu, eu não consigo comparar se existe facilidade ou não tá. mas só que são ciclos diferentes e e acompanhando a mudança da sociedade uhum. totalmente mudando Mudança total. total. Mas só que a gente tá tendo muito risco de meninos desistirem do futebol por causa dessa realidade também. Ah, é. Pô, pra caramba. Né? Desistindo Oxe. porque ele, ele já esteve da família com 11 anos de idade, 15 anos de idade ele não aguenta mais ver, futebol, ver bola, né? Porque tanta cobrança, tanta você realidade, você tem que ser dentro do contexto familiar, todo mundo esperando é um, isso. quase um profissional, não, né? É, é um profissional, profissional. Porque se ele já ganha, ele já tem responsabilidade. Caraca. E dependendo do menino muito novo, ele ganha muito bem. Play e tudo? Ganha muito bem. Tu te é? falas assim, o cara Caramba. já dá para sustentar uma casa. Então, não sabia, é, não, já. Pô, pô. Sem ser, sem estar tá lá no profissional? É aqui, é 13 anos, dependendo do moleque. Pra, o máximo que o que vai ser? Vai ser você é é, tipo assim, cuidando da criança? É, vai cuidando e tem clubes que são agressivos no, agressivos no sentido de de em busca de ter o talento para eles. Caraca. Vamos dizer agora o. O Hendrick do Palmeiras tem 15 anos de idade, mas ele chegou no clube Entendi. novinho, né? Passou Já todas vi. as etapas. E ele tem uma valorização daquilo que ele produz. Uhum. Só que ainda tem uma família sensacional, né? Uhum. Mas só que tem lugares não, não é nem lugares, né? tem famílias que eu esteio. Eu falo isso porque meu filho joga futebol, minha filha joga futebol. E aquela bolsa auxílio uhum. vira bolsa pra família, porque Legal. tem família realmente que não tem o que comer. Certo. Mas só que se você colocar isso no contexto, né? É, ele já existe uma pressão interna nele que ele sustenta a família. E se ele der errado, né? o que, que ele vai fazer da vida? Entendi. Entendeu? assim puto, se eu der errado, o nego não come. Meu, meu pai não vai comer. E, e ainda tem realidades que, que, é? que aí eu oposto. Né? Puta, tô ali. Pô, e hoje tem realidade oposta, que tem pai que é, virou profissão, pai de atleta, né? De atleta. Não, não tem, no CLT não tem essa profissão, mas já existe. Já, já isso tem. é um pouco perigoso, né, Taliba? Perigoso Porque, mais. ó, por exemplo, no, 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 no coach mesmo, Sim. às vezes você vai pegar a pessoa, você fala muito de sonho, você Sim. fala muito de projeto. Sim. Aí você fala pra uma pessoa, vem, vem cá, qual que é o seu sonho? Vamos trabalhar. Ah, eu tenho um sonho disso. A gente pega mais ou menos três projetos, três objetivos de vida da pessoa. Sim. E um dos objetivos dela é assim, ó, eu quero que o meu filho seja médico. Aí na hora a gente já para, porque não tem como você trabalhar esse projeto, porque é, uma das das verificações para um projeto, para um objetivo ele ser neurologicamente correto, Sim. ele tem que respeitar algumas etapas. E uma das etapas que ele tem que respeitar ele tem que estar no seu controle. Você não pode querer uma coisa para o seu filho, porque como ele quer ser médico, porque se ele tivesse aqui eu falaria com ele. Às vezes é um sonho da mãe que quer que ele seja médico. É isso. É. Então é difícil. Você já pegou um aluno que ele não quer futebol, ele não gosta, mas o pai é o sonho do pai. Sim, Cara, que tortura, isso acontece, né? Acontece isso aí. E pode administrar isso. É, é, né? Assim, porque tem pai que ele, às vezes, ele quer que ele se socialize e que o desporta, a modalidade de futebol, faça com que ele tá ali no meio e ele aprenda valores. Pô, ok. Uhum. Pô, o menino às vezes não quer fazer nada. Hoje a realidade é muito Entendi. isso, né? Nego, vai, papapá, tá. celular. Pô, o moleque quer ficar sentado o dia inteiro. Uhum, e, entendi, perfeito. e com essa realidade que, do mundo que oferece esse mundo digital também que é só isso mas é necessário fazer uma atividade física e tem aqueles que o filho é o é mais do pai do que é aquilo que eu falei para você antes né que é a frase que eu uso lá relação pais e filhos vem antes do futebol e muitas vezes isso não Pô, você tem que ter o filho nasceu Meu quem Deus. falou que ele ia jogar futebol que ele ia gostar de futebol uhum. né quem que falou você não sabe, né? Sai. E tem gente que já projeta meu filho homem nasceu, ele vai jogar futebol. E hoje, né, o filho é mulher vai fazer isso, vai ser médico, vai ser... recuperar Quem define não sou eu, né? E você acha que é por duas situações? Vê se essas duas não tem, não faz sentido. Uma por alguns por frustração dele mesmo. Que ele não conseguiu ser, talvez ele queria ser. e, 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 e projeta no filho aquele que não pôde ser. Sim. E também também esse negócio de business, não? É mais fácil, dá para se ele ganhar o Store, eu quero ser essa profissão, pai de jogar. Essas é essas duas é, situações? É as duas situações. E assim, é, mas eu acredito que uns 80% é mais pela frustração pessoal. Poxa aí. Sim. E a outra porque é desse glamour que é o futebol. O cara olhar um jogo de. vamos falar, domingo, 4 horas da tarde. Cara, o cara não imagina o que ele tem que fazer para jogar é. domingo às quatro. entre tá entre os titular, 11 Nossa. contra 11, naquele campo, passando num no, na, na, no canal aí, né? Todo mundo vendo o jogo, o Brasil inteiro vendo ele jogar. Cara, você não tem noção que é a briga interna para ele estar tá lá a briga interna no, na competição para ele estar tá lá, cara, naquele jogo, naquele dia. Uhum. Né? Então, só que aí passa tudo aquilo como se fosse uma facilidade. Ah, ele jogando entre os conta 11, nada, a luta do cara para estar ali é muito grande. Então, por exemplo. Por exemplo, quem, se eu falar que eu não quero ver meus filhos atleta é mentira. Uhum. Mas eu não posso obrigá-lo a ser atleta. Sim. Eu falo, tem um caminho, caminho, dentro desse caminho eu sou seu suporte, Legal. eu posso auxiliá-lo, né? Eu posso te direcioná-lo, e a partir de. Você que vai. Legal. Mas aí acontece, por causa desse glamour, porque tem gente que... Tem pai que não quer trabalhar, cara. Eu tô falando isso porque eu vou em clube e clube sei. pra caramba. Clube pra caramba. O cara senta pra negociar o filho. Caramba. É terrível, entendeu? Tipo assim, não tem projeto pro filho. Poxa, quando eu, eu saí da empresa pra ir pra ir por causa dessa realidade. Eu falo, Sim. pô, cara, o pai pediu uma BMW, meu filho tem 16 anos, pô. Ele uhum. nem dirige ainda, pô. Uhum. Você meu quer Deus. BMW dá pra quê? O <laughs> que, que você quer? Uma BMW, caramba. pô. BMW você quer desfilar onde? Você que... É, pô. Quem joga é seu filho, pô. Nossa, dinheiro assim, é, dinheiro, mano, né? é assim, mano. É assim mesmo? É, lógico que é, né? Caraca, o filho é cara, mais ganhar o o filho. futebol, o cara bate no peito. Meu filho é isso, meu filho é aquilo. Virou. Você assistiu o... a série do Neymar? Assistiu? Assisti. Você sentiu alguma coisa disfuncional ali ou não? Ali, acho que você acha que tratou. Você me põe na. Ah, então deixa. Não, não, é, não, que você ouvir. me põe na berlinda, né? <laughs> Você sentiu então um pouco, cara né? assim, aqui, às vezes pegou aí, de relance e, e né? assim na, na na verdade o que, que eu penso né cara a relação pai e filho vem de futebol por mais que meu filho seja bem sucedido é ele que é bem sucedido tá. entendeu então tipo assim eu acredito né é, eu acredito assim que por exemplo os pais eles precisam de alguém para direcionar porque ele precisa ser pai tá. eu tô falando isso porque eu, eu sou você é pai, pai também de, de, de um atleta. Estão jogando futebol e tem 15 anos de idade, 16 anos, e estão jogando futebol. Só que a minha relação afetiva com ele, eu não consigo me ver. Hum. Tipo, assim, eu quero ser pai dele, tipo assim, ele chorar, ele tá triste, eu ir lá, pô, filhão. Foi, uma, pô, não deu certo hoje. mesmo mãe conta com o pai que o pai tá aqui, pá, o pai Entendi. vai foi fritar um ovo, pra você aqui. Não, você vai perder. Tipo, você, essa você mar... vai comer o que, que você é. quer. Então vamos estar aqui, eu quero isso. Legal. Porque tá aí, lindo. tipo assim, eu preciso ter alguém que, que, que pensa fora da minha casinha. Sim. É isso que eu penso, entendeu? Tom. E lógico que tem um suporte meu, porque eu vivi a claro, experiência. Claro. Mas só que nas decisões difíceis, se você tem um laço afetivo com a pessoa, porque médico não opera a mãe dele, pô? Que tá pra morrer? Ele pode ser o melhor médico do mundo, mas ele não vai conseguir operar a mãe dele, cara. É, a gente trouxe um médico aqui, ele falou que não conseguia fazer. Ele é parto. É. Ele faz parto. Sim. Ele falou que, cara, não consegue. Foi de fi, Não dá pra fazer o parto da mulher dele, do filho dele. Pô, tá louco? Cara? Você vai desmaiar, pô. Então, assim, é a mesma coisa. Entendi. Tem um laço afetivo, cara. Você tá. Porque aí você acha que ele é injustiçado. É. Porque você é pai. pai. Aí, tipo assim, aí tem alguém te, te alertando, meu, ele não tá sendo injustiçado. Os caras estão cobrando por Entendi. aquilo que ele é hoje, por aquilo que ele representa, mas assim um, é, eu sou, eu acho que ele é injustiçado o cara que, pô, ele é referência desportiva para o meu filho só que ele, ele paga o preço de viver o jeito que ele quer, uhum. e as pessoas não entendem, tipo assim ele, eu quero viver desse jeito, <laughs> cara o Danilo o Ataliba a gostando ou não eu vivo desse jeito, cara, eu tenho minha idade, tenho, pô Cara, porque não, não dá para querer ser ele, né? Porque deve ser muito difícil. Uhum. Só que um cara, que todo mundo que é próximo, fala que é sensacional. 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 Tá. Porque, só que paga o preço Sim. de viver do jeito que ele quer. Entendi. Ninguém define como ele vai fazer. E uhum. ele, toda vez, pode ver. Ninguém define o que ele vai fazer. Uhum. Ele, quer, ele quer viver, quer ser um, né, do jeito dele, a alegria dele. Eu acho que. Pra mim tem muito mais ponto positivo do que negativo. Certo, entendeu? É. E agora, a relação ao pai, é coisa que foi decisão deles. deles né? né? Legal. A gente não tem como direcionar. julgar né, medir, tipo, medir, assim, medir, né? Medir. E, tipo assim, medir também. Tá? Uhum. que isso é um termômetro de bastidor, né? Certo. Que a gente não sabe. A gente que pegou que foi só como... um relance ali, é, você não sabe do dia a dia. E, do e dia, -dia, -dia, -dia. Também, tipo assim, e a história. Nós não sabemos dos. Daquilo é, que eles viveram mesmo, é né? A gente imagina. Imagino. Que aquilo que. e somente aquilo que eles abriram. Uhum. E aquilo que você não sabe, né? Então é. como que. Eu eu sou fã dele nesse sentido, legal. esportivamente. E, e eu acredito que eu, como pai, né, se meu filho se tornar um atleta, eu quero ser pai dele. Legal. Pai dele, sentar com ele, tomar com o amendoim, É isso que eu quero, que nada legal, mais. Tá né? O resto. Ele vai ter pessoas para cobrar ele show e ele bola. tem que desempenhar naquilo que ele faz. para ele ser livre, né? Na, legal, minha, na minha ótica. Legal, não. legal, show de bola. Vou te indicar um filme, Cecinho. Você já assistiu, é... É Richard? Como é que é? King Richard, já assistiu? Da Serena? É, não. é da Serena. Da Serena e da... Nossa, nossa, que... Querida. apertado, hein? Carpeca. Mas você é que é um, é um professor, um treinador, tem que assistir esse filme para tirar lições tanto pro bem quanto pro mal dali, né? Porque você tem uma o que maneira fazer, o que não de fazer. pensar. É. é isso mesmo. Você... Ele foi, né? Spoiler, mas pô, cara de finé, tipo assim, não vai competir com ele foi demais, Você né? Cara, viu, que visão cara? que esse cara tinha, mas deu, deu, deu. Certo, é, né ele cara. sabia, é mesmo fala, ele sabia o talento que ele tinha na mão, tá bom é pô, né? sabia, mas não tem certeza, é? Pô, vai deixar três ele anos, formou, sem Ele formou a menina em tudo que é sentido, né? Porque a menina falava. Contar as línguas, Sim, pô. É. Ele preocupou com o estudo também. Ele né? preocupou com o estudo, que é o mais importante, esse processo de formação, porque eles não são atletas ainda e podem se tornar. Sim. E aquele que você falou, um dia vai parar. Parar. Tá. E você parar com essa marca sendo inteligente é muito melhor do que você sendo burro. Uhum. Imagina você, uma marca dessa, daquilo que elas representam pro tênis. Uhum. né? E sendo né, negra, mulher, mulher, com conteúdo, podendo sentar, né? Poder dizer o que, que elas passaram, isso é um. Pô, é maravilhoso. Você né, curtiu cara? o filme? Ah, cara, eu, eu aquilo que você falou, pra curtir pros dois lados. Dois lados né? é. É isso que eu, eu também tenho a visão Eu falo, pô, peraí, o que que é? Não, isso aqui o dá, dá pra faria, pegar é, dele, isso aqui não dá pra É Lógico, isso é, mesmo. É, porque, assim. E também, você tá falando de uma época. De uma época, De uma época é. que você tem que tomar cuidado agora para ver hum, se isso cabe numa cabe, geração é. atual. É certo. Exatamente. você pega um adolescente hoje, Exatamente. você não determina muito, não. Não dá para replicar tudo, é isso né? aí. É. é, então Legal. tem essa realidade. Vamos fazer só mais duas perguntas e nós vamos já pro final da nossa programação. Jorge, vamos ver se os meninos estão prestando atenção. Pergunta desses jovens aqui pro Ataliba. fazer então a pergunta é que eu queria saber sua opinião sobre os jogos online ah, agora a molecada esportes, esportes né? entrou para uma modalidade eu acompanho muito o um cenário do Valorant que é um jogo Sim. e os caras estão lá na Islândia jogando e se eles perderem tudo tipo eles já passaram duas fases e agora eles vão com é, sexta-feira eles concorrem a uma vaga para a final e aí, mesmo se eles perderem agora, né, como eles estão numa chave acima, é um, um sistema diferente lá, eles vão ficar em terceiro. Do, do global, do melhor Sim. do mundo, eles vão, e vão ter em terceiro. pessoas é? vão nesse, São cinco, um time composto por cinco pessoas. É. É. Nem sei disso, nem estou sabendo desse assunto aí. Estou aprendendo não, agora. Eu, aqui. Né, isso é, é, é assim, e assim, eu não, não sou muito expertise nisso, não. Eu, eu Mas eu acredito que é um mercado que não tem como mais voltar. Ah, é? Cara, não tem como mais voltar. Esse, pô, celular games, essas realidades. E os próprios atletas hoje, que pô, a minha geração já estou com 4,3. Então é uma outra geração. né? Então a gente, pô, eu ficava mais de boa, gostava de ler. Eu, pô, eu sei, os caras me chamavam de velho. Pô, você é velho, <laughs> já novo velho. Mas só que é um mercado que não. Eu, assim, eu não tenho uma, assim, detalhes detalhe sobre ela. Eu estudei sobre ela na pandemia, que eu queria fazer uma equipe uhum. de esporte ali no AT5. Eu tenho algumas ideias sobre isso, tentar eu não consegui executá-la, mas eu estudei bastante com um grupo de gestores que estão no meio do futebol e, a, e também inseriram o esse tipo esses, esses jogos online. O Flamengo tem um time. Então, todos hoje, hoje Caramba. tem sem treinamento, né, cara? É a coisa Loto mais tá linda, ali, né? tô WBW Por fora WBW, totalmente. WBW, a WBW e a São Paulo e a Sim. Mas o Flamengo tem um time que Agora vai disputar a final de uma das ligas de Liga League of Legends. Sim. A Havan tem um time... É, várias marcas tem time hoje em dia. Você viu o podcast do Ronaldo? Ele falando sobre isso, cara. Com o é? Pô, ali, pô. Ele é, tá vou, dentro, o filho dele. Pô, é coisa que a gente tem que... Rodão, ou a gente atualiza ou a gente vai ficar... Batando. Que jogo que a gente tá jogando, né? <laughs> é, o jogo é. Que jogo a gente tá o jogando? O Ronaldo, o... Bastante jogadores hoje fazem live jogando com a galera. Demais. O Neymar tem sempre a Pô, a Neymar, jogando, o Neymar, Neymar, Neymar é tá em todos, ele é fera. É. O campeonato do LoL teve, fizeram no estádio de futebol em São Paulo, lotou. Lotou. Teve é. muito mais gente Nossa, que esse mercado aí. É Isso é muito mais gente, porque que é a realidade. Isso, e os mano. clubes hoje dan estão estudando como agregar esses valores desses uhum. jovens que acreditam nesses jogos, pra... porque também é um marketing, né, cara? É, é um tipo assim, é uma mesa cheia de dinheiro que o cara não usa. Uhum. E o clube precisa de receitas e receitas. Então, o nego vai apostar muito. Hoje, até falando para vocês, eu tenho um projeto de gaveta sobre isso da b 5 Só que ele, ele, também ficou caro esse pro, esses projetos. Não, não, não ficou são tão, baratos. Não né? são baratos. Aí eu dei uma, dei um stand by. Para ver como que vai ser para essas realidades mais Entendi. formativas. que aí eu, eu quero entrar dentro de uma realidade também desse processo, né? Porque você pode montar a escola, tem que arrumar o cara que dá aula sobre isso. Pô, é um negócio louco. Lou louco e que tem um mercado. Mas imenso, tá que né? nem a marca lá, esconde Na hora não, que, não, na hora tiver, que, que se tiver que ir, <laughs> e lógico que você vai. Você vai estudando e vendo as realidades Legal, do mercado, show, né? Para colocar Hoje tá ótimo. com os mobiles, que são de celular, que nem o Free Sim. Fire, eu acredito que ficou até mais acessível. Alguns times, que nem a Loud, é um que também era um cara que tinha esse sonho é e veio e fez a Loud. E eles não. É, hoje eles têm, são gigantescos, estão diversos jogos. Mas começou, mas começou né? que nem não precisa comprar uma máquina, começa com o um celular. Aí ele te, começou lá com o time de Free Fire e hoje é gigantesco. É, Los Grandes é assim, tem várias organizações que começou com jogo de celular. E eu acredito que a tendência é cada vez mais organizações apostarem em jogos de celular, porque a acessibilidade é muito grande. É você converte bolha, você atinge várias bolhas. É, isso. é uma coisa de se pensar, tipo, fazer a vez de. Uma estrutura muito grande, grande. para computador Começar, e tal, né? às vezes mobile, é, aí sim precisaria, talvez, de um. É porque realmente precisa de um coach, né? Que vai é ficar lá, é, o cara que sim, vai né? fazer o pessoal ficar pé no chão isso. e o estrategista, né? Sempre isso. tem esses dois, é isso mesmo. fora o time. As duas cabeças, fora o time. <laughs> fora o time. É não, é tipo uma comissão, Caramba. você tem um projeto de uma equipe, né? É como se montasse uma equipe, equipe de, é. de futsal, por exemplo. Você vai ter lá e o cara pra jogar. E, e assim, e a sua marca, aquilo que ele falou, a sua marca atinge é, absurdamente o mundo. O mundo rápido, rapidamente. Rapidamente. Mas aí, bombar. é aquilo que você falou, tem que ter pessoas que também saibam, saibam e comprometidas com o processo. O processo. né? porque do. É, é muito oba-oba também. Se você deixar, vira um oba-oba é, danado. Se não tiver gestão, né? Se não tiver gestão... Uma coisa aí... que você prioriza bastante ah, aí. Aí não vejo. tem como. Mas, pô, pergunta top. Legal. Tá lá guardado. É, Vamos ver quem sabe aí. Vai lá, Você já teve alguma lesão que teve dificuldade de recuperar e você sentiu que, pô, acho que essa lesão vai atrapalhar na minha carreira? Cara, eu fui privilegiado, cara. Essa pergunta todo mundo... Eu parei com 33 anos, assim, porque na realidade... Eu não me alimentava muito bem no período, né? Assim, quando eu jogava, era muito diferente. Mas eu nunca tive uma le a lesão mais grave que eu tive. Foi um tendão de aquiles assim, mas não foi cirúrgica, e foi durante o período eu ia tratando e jogando. E no começo de carreira na Ponte, no primeiro jogo meu do Campeonato Brasileiro, eu tomei uma paulistinha e rompi meu vasto medial de grau 3, né, de ponta a ponta. Essa foi a lesão mais grave, as outras foram lesões que eu voltava no máximo aí 15 dias. Assim eu, eu fui privilegiado porque eu não tive lesão de articulação, tornozelo, nem joelho, que isso, pô. Negrão cheio de fibra boa, aguentou o baque. Então isso foi bem tranquilo, entendeu? Mas graças a Deus, e eu parei assim quando decidi parar porque eu vi que o meu o meu rendimento físico mesmo já não acompanhava aquilo que minha cabeça queria. Legal. Que o Ataliba acabou de responder, nós estamos ao vivo no Instagram, a galera tá entrando, que é o vereadorzinho. Aqui foi a pergunta do Jorge, e a pergunta do Urs. Pro Ataliba. Pô, está entrando bastante gente aqui, viu? Galera, entra no YouTube, nós temos mais duas perguntas, nós vamos terminar a conversa com o Ataliba. Quem quiser seguir o Ataliba, Ataliba, qual que são suas redes que você quer divulgar? T5, como que ah, é o assim, @t5_ at, underline. Anota aí, Jorge, depois que coloca o arroba dele aí no, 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 no YouTube. Quem quiser é, seguir o Ataliba, seguir a AT5, essa empresa fantástica de Paulínia, no ramo do futebol, entre em contato, começar com o filho com a escolinha, né, Ataliba? É Isso lá mesmo. então a escolinha para crianças de quantidade. E, a partir de três anos nós já temos lá, ah, é? já pode levar e tem para adulto, lá é. não, a bola não para. A bola não para. Valeu, segura aqui, meninos. Continua terminando fazer aqui o... Deixa o eu ouvir. Posso mostrar um vídeo do Ataliba? Você já viu, não sei se você acompanha basquete. teve essa lesão aqui do antetocumpo. Hum. ele foi numa uma jogada ó. Ai. E, e aí ele ficou um, ficou um jogo, e ele voltou depois, Sim. quer ver se, vou ver se tem um replay aqui? E todo mundo ficou preocupado, olha lá, subiu, Ai, ah. foi pra trás e todo mundo depois falou que é o Homem de Ferro Porque ficou um jogo só Esse foi na final e eles foram campeões Sim. O Lockbox foi campeão E ele aconteceu essa lesão Você vê é, tá a, atrás, O ele. que fica é a preparação né uhum. então, Se você tiver uma preparação ela, Hoje O mental é muito importante né Antes do físico E o cara tem uma vida Porque você se prepara Para essas realidades né, uma lesão de joelho, o cara que tem a musculatura em dia, ela ele vai recuperar muito rápido ou nem ter essa lesão, né? Ele pode ter num lance que às vezes é casual, pode acontecer. Mas ele preparado é totalmente diferente, é. né? Então, é, a diferença hoje do esporte, tu, você gosta de basquete, eu gosto de futebol, quem é do esporte é a preparação. preparação. Você, você tá, precisa ter uma alimentação regrada, um sono em dia, que o descanso é um treinamento, aí você vai ter uma vida mais longa. Você tá... Hoje você vê os caras jogando até 41 anos, coisa uhum. que não ia acontecer com facilidade. Hoje você vê o cara se preparando. Hoje você pegar a, a média de idade do brasileiro. Pô, meu eu pai subiu, tá com 80, né? anos, 80 anos, cara. Né? Então mudou muito. E né? lá atrás nem se estudava sono, por exemplo. Hoje eu vejo aquele corredor lá, o. Zambolt, como que não é? Isso. Zambolt, ele dorme... Ele se, a preparação dele é dormindo. Sim. Ele dorme uma quantidade X de horas. Ou se estuda o sono, realmente... E o que é. você precisa. Porque o cara... Pô, tem um médico que eu vou ali em Campinas, não vou fazer propaganda dele, não. É, mas só que... É, pô, ele, ele te fala, não, você, você precisa dormir 6 horas, você precisa dormir cinco horas, cinco você horas. precisa, né? Então, assim, tem toda essa realidade que... Hoje Legal. você... Lá, o Lebron, o Cristiano Ronaldo tem o um tempo certo, ó tem que dormir 8 horas Sim, todo dia. Exato. Então, o cara alimenta, dorme. O cara vai jogar Isso até é quando ele quiser, cara. Porque ele tem uma mentalidade maior né? que os outros. Já, já viveu uma experiência é... maior, então a qualidade dele só aumenta. só aumenta. Vou fazer a última pergunta aqui para Taliba. Quem quiser assistir, eu peço que vocês entrem no YouTube DaniCast. A pergunta que eu vou fazer para Taliba é a seguinte: Tem algo, a Taliba, que talvez você veio preparado? que você gostaria de falar e que talvez eu não te perguntei. Se você quiser ouvir essa resposta do Ataliba, ele vai falar essa última, ele vai responder essa última pergunta e depois vai despedir da galera, dar uma última orientação para aqueles que querem ser atleta ou os pais que sonham com os filhos de atleta. Vou pedir para que ele dê uma palavra, se você quiser ver essas duas últimas perguntas, entre no nosso canal do YouTube. Valeu, galera? Aqui no Instagram. Obrigado por ter acompanhado. Vamos que vamos, a gente continua aqui. Valeu. Então, nós voltamos aqui, pessoal do YouTube. Talibas, tá, tem algo que talvez você esteja preparado? Eu faltei com alguma pergunta, você quer falar alguma coisa? Assim, a resenha, daria pra falar um monte de coisa aqui, né? <laughs> é, enfim, é show, coisas, né? resenhas, algo de vestiário, alguma coisa que te marcou, algum clube que te marcou. Mas, enfim, se tiver algo que você acha que ficou em falta na sua história, se você quiser falar... Não, não. A gente partilhou, cara. Tinha que partilhar, eu acredito nisso, né? Um uhum. papo gostoso e poder falar... Obrigado, cara. Ficar à vontade, né? Que eu acho que é a melhor coisa, né? Sem muita regra a gente poder partilhar. E assim, eu, eu gosto de falar muito para pais de atleta, né? Que ele seja o pai só, o filho. Show. Né? Tá. Eu, você perguntou, fez a pergunta antes, mas eu, eu gosto de insistir nela porque tá. é, é isso que é a base de tudo, né? E muitas vezes você vê pais brigando com o filho por causa do jogo. Caramba. Eu tô na, na, nesse campeonato Taça Band aí, você vê algumas coisas acontecendo, né? que o menino está ali para se divertir, vira uma, umas coisas desegradas, umas coisas meio que não, que não, não são necessárias para a idade. Sim. Então, assim, que você se divirta com o filho nesse processo, Legal. né? Porque ele, se ele tem aptidão ou não para o futebol, ele gosta de futebol ou não, né? Se ele está lá, você tem um porquê, né? Uhum. Que essa aptidão não seja aquilo que afasta você do seu filho. É. Né? Que você. Esse processo de se divertir com a bola, né? Seja um processo legal entre você, seu filho e o Marco, prazeroso, né? prazeroso, né? prazeroso e deixe uma história, né? Com entre vocês que é o mais importante. Porque se ele vai ser profissional, isso talvez sim, talvez não, mas filho vai ser para sempre, pra poxa sempre. vida. <laughs> não tem como. E que você continue, viu, nessa missão, nesse propósito de preparar, né, pais e filhos antes, né? Com que é o seu lema? É relação pais e filhos vem antes do futebol, Vamos né? Tratar essa relação pais e filhos antes do futebol. Porque acho que esse jogo é o que você ganhou dentro da sua casa, cara. Esse jogo que você tem que fazer muitas crianças ganharem. Vai ser o grande trunfo da vida deles. E ser profissional vai ser detalhes, é. né? Vai ser detalhes. É o final. É né? o final. Vai ser ali a cereja do bolo, é né? Mas construir mesmo. caráter, é, é, valores. E assim, Taliba, estou muito feliz. Você veio. Obrigado por ter aceito. Sei do seu compromisso, da sua empresa. Deixou a sua empresa lá. Sim. Deixou a sua família sucesso para seus filhos no futebol para seu filhão aí que tá bem né tá bem encaminhado estão encaminhados seus filhos na vida primeiramente Sim, né mesmo. sucesso irmão obrigado quero te trazer outras vezes aqui para falar outras resenhas e mais uma vez é reforçar que você é um orgulho de Paulinha meu irmão obrigadão viu cara Opa. se quiser despedir do pessoal aí gente obrigado foi um bate papo top aí obrigado pelo convite Dan é isso mesmo insiste aí no que você tem no seu coração obrigado. eu falo isso para todos né eu tenho um lema na minha vida aí, é motivar as pessoas a sonhar. Todos Obrigado. aqueles que passam por mim, eu tento deixar algo para que as pessoas continuem, né? Para você, eu falo, fazer parte da minha oração, né? Amém. Continue nesse projeto, né? Insista nele, vai, né? Não escute muita coisa, tá. né? Dá, dá, dá sequência naquilo que Deus plantou no teu coração aí, que com certeza... Esse DaniCast vai ser um sucesso. Esse é 27, é só um começo. Uhum. que venha centenas e centenas Obrigado. de podcasts aí. Que, e com o novo que nasce cada dia, você está acompanhando esse novo dentro dessa tecnologia, essa mídia, né? essa rede social aí que nos proporciona oportunidade de chegar aquilo que você falou para tantas pessoas que você nem imagina, né? Então, usar esse tempo que você tem aqui e gasta tempo, que eu sei que gasta, gasta tempo, tempo pra caramba. Agradecer os meninos aí também por estar com a gente, né? preparar tudo isso com carinho para a gente poder conversar, né? Uhum. Bater uma prosa, Atencipar. na ação de Paulinho, né? Bater uma prosa <laughs> de, em cima da, da nossa história. Obrigado mais uma vez, irmão. Obrigado, Taliba. Obrigado, temaqueria.com. Obrigado, Wagninho. Os meninos estão na outra sala cuidando do áudio. Obrigado, Jorge. Obrigado, Urso. Taliba, sucesso, irmão. Obrigado, viu? Obrigado a todos os alunos, pessoas que estão aqui pelo Ataliba. Mais uma vez eu peço que se inscreva no nosso canal quarta-feira nós vamos receber o Major Palumbo ele é que conversa com todas as redes Band Record quando tem tragédias acidentes quando tem coisas boas também ele é o porta-voz do bombeiros do Estado de São Paulo vai estar aqui quarta-feira não perca que será uma grande conversa nos vemos lá valeu